Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, hoje vamos ter mais um vídeo de pesca. Eu tô aqui com meu marido Charles, que vocês já conhecem, e o nosso amigo Natanael, que também tem um canal no YouTube, né, Natanael? Isso. Se vocês quiserem ir lá, pessoal, conferir o nome lá no meu canal, se chama Natanael Pescador Artesanal do Amazonas, tá, pessoal? Se vocês quiserem ir lá conferir meus vídeos, conferir meu trabalho, né? Tem vários vídeos de pescaria, várias modalidades. Tem pesca de arco e flecha, tem de malhadeira, tem de espinhel, tem de anzol sem isca lá para pegar pescada, tem de vara de bambu pegando tucunaré. Então são variados meus vídeos, tá, pessoal? Se vocês quiserem conferir, eu agradeço a todos vocês lá. Se vocês gostarem também, vocês já se inscrevam lá, já deixa o like, compartilha, tá? Ativa o sininho de notificação para que o YouTube venha avisar para vocês que tem vídeo novo, beleza? Isso mesmo, gente. Eu também convido vocês a conhecer o canal do nosso amigo, Natanael. É, eu e o Charles somos fãs do trabalho dele, né, amor? Sim, fãs. Com certeza. A gente fica sempre assistindo lá os vídeos dele e é muito legal, gente. Para você que gosta de vídeo de pesca, vão lá conhecer o canal dele. Eu vou deixar o link do canal dele na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. E o nosso objetivo hoje é pescar e fazer uma caldeirada aqui na beira do rio. Só que, como vocês podem ver, tá chovendo, né? Então vamos ver o que vai acontecer ao decorrer do vídeo. Mas é isso aí, acompanhei a nossa pescaria. Já deixa o like aí no comecinho do vídeo para me ajudar. E agora sim, vamos lá pro vídeo. Gente, estamos indo lá pro local que vamos atar a malhadeira. E eu vou atando a malhadeira e o nosso amigo Natanael é que vai guiando a canoa. Que ele é bom no remo. Ah, tem que ter força no braço para remar, né? Quando for assim. A gente pescou lá na frente do Janauacá. Engata aí, ó. Não, pode deixar. Só botando aqui, eu vou ajeitar aqui. Eu sofri remando naquele dia lá, que o vento estava forte, o banzeiro forte. Naquele dia que você estava na... Que tu botou aquela malhadeira que caiu por cima lá do, do Murizal, foi? Aí o vento... Para ele, eu disse, pai, aqui não vai ficar legal assim, não. Não, meu filho, vai, que vai pegar. Não. Rapaz, eu vi essa, a Tati tirando os peixes lá por cima do muri, da canarana, bicho. Rapaz, eu disse, rapaz, isso daí foi temporal que jogou essa malhadeira dela aí pra cima. É, o vento tava muito forte. O vento ali é horrível, mano, só de mãos ali, ó. Eu quero ir lá na seca, eu quero ir na seca lá fazer descaída com os meninos nessa mês de setembro, né? Começa a dar ali o peixe, né? Setembro, agosto e setembro, né? Espera aí, rapidinho, que engatou aqui. Agosto para setembro lá, meu amigo, eu vi os meninos pegarem, pô, aqueles pacuzão graúdo, meu irmão, lá. Poxa. Rapaz, quando eu via, eu ficava doidinho, já tá pessoal pegando peixe lá. Aí eu, o Wallace ia para lá e veio, depois, só que eu não tinha tempo de ir com ele. Tatiana, eu vou pegar vocês aí para ir lá no. Para ir lá na Cajatuba lá. Lá na. Cajatuba? É, na ponta do hotel lá. Eu vou levar vocês lá. Lá é top, é? Cara, meu irmão, quando chega um tempo lá de peixe ali, o cara é doido lá de noite. Se tu for fazer, eu gosto mesmo de pegar peixe lá. Poxa. O cara fica doidinho lá para cima e para baixo. É todo tamanho também o peixe dali. Da pirapitinga é o peixe maior. Ah, eu quero. Surubina, aquele beiradão, aruanã então mesmo. Ela pegou o peixe lá. Bateu lá. Viu? Esse fez uma onda. Aí tu vai ver que se tiver, ele ficou lá.
E bateu, foi na porrada lá em cima da garganta. E ele pinotou. Bem, gente, já pegou um peixe ali, estávamos vendo agora. Chega, afundou a boia. Pelo menos um peixe já pegou, né? Vamos ver se ele ficou, né? É. Vamos ver se ele ficou. Se ele ficou, ih, tá lá. Pulou. Será que foi? Não, ele? Foi não. Foi não, né? Foi um negócio que eu dali de cima. Tomara que ele esteja lá. Acho que tá aí, irmão. Tá falando que ele ficou? Ficou. Poxa, amor. Já pegou um peixe. E logo, mal colocou a malhadeira, né? Uhum. Mal foi botada e o peixe já pinotou nela, já. Será que é um jaraqui ou uma curimatã? Ou é um cara... que vocês acham que é? Eu tomara que seja uma curimatã. Você é um jaraqui, amor? Tá pulando bem aqui. Está ali um jaraqui, ó. Jaraqui, o Charles acertou. Já tem outro mais ali na frente. Olha, gente, já tá pegando jaraqui. Não tá nem com 5 minutos que a malhadeira tá botada. Filma. Fica aí, pau aí, Tati. Chega aqui por baixo que ele tem um. Dá daí. Jaraqui, gente. Ah não, mas isso aqui é um pacuzinho que caiu. Pacuí. Pacuizinho seco. Deixa eu devolver. Devolve pro rio. Fica aí. Olha, a gente pegou um pacuzinho, um pacuí. Vamos devolver ele, que ele ainda é muito bebezinho. Pronto. Gente, agora a gente vai voltar lá pro local onde a gente estava. E enquanto a gente está voltando para lá, estamos olhando as outras malhadeiras que botamos. Vamos tirar os peixes para fazer o nosso almoço. A gente pegou aqui alguns carais. E tá pegando agora jaraqui, olha aí esse daí, ó. Bonito. A gente vai tirar uns para fazer a comida. Vamos almoçar e depois a gente vai voltar. Tirar as malhadeiras e ver os peixes que pegaram. Nada de água tá caindo. Devia ter trazido a torrente. Falando que devia ter trazido a torrente. Pois é, né? Vai trazer agora da próxima vez, ver se o peixe manda bem. Mas ainda bem que nós estamos passando para o caminho mesmo, né? Vai que a gente vai querer atrapalhar essa quadrada. Como é que a gente vai fazer o nosso almoço na chuva? A gente vai cancelar... O almoço? Não. Ah, tá. O almoço não. É, a gente faz só o cozido, né? A gente ia fazer um frito e um cozido, mas a gente vai fazer só o cozidão para todo mundo. A caldeirada. Eu trouxe até banana dessa vez. Como é que bota de novo? Aham. Chegamos aqui no local onde vamos fazer o nosso almoço. E o Nathanael já começou a fazer o fogo. E agora eu vou começar a adiantar aqui a tratação de peixe. Vou escamando enquanto ele termina de fazer o fogo. Vamos lá. É pra botar todo esse peixe? Não, né? É muito peixe. Quatro? Três? Ah, tá. Então eu como um jaraqui grande. Tá. E a chuva? Vai querer jaraqui também? Quero. Então, vou fazer esses três aqui. Tem problema não, escamar aqui, né? Me dá esse remo aí.
melhor em cima do remo. Olha a chuva. Tava tão bonito, não? Tava bonito o tempo. Mas hoje apareceu na previsão de tempo que ia chover o dia todo. Gente, o peixe já está limpo, já está tratado. E agora eu vou começar a cortar a verdura para fazer a caldeirada. E a chuva não para. Deixa eu só dar uma olhada. Uma aranha, olha, eu distraída aqui, ela veio pra cima de mim. E aí, gente, eu não sei se essa aranha é venenosa. Se você sabe, deixa nos comentários. Só sei que ela veio um susto. Meu Deus, gente, vendo muito. Jesus, é muita chuva. Ai, será que essa caldeira tá quase desistindo? Meu Deus. Muita chuva. Meus olhos. Ó, os jaraqui já estão tratados e limpos. Agora é só deixar aqui e esperar encher de água. O tanto de chuva que tem. Onde é que essa sombrinha, pelo amor de Deus? Meus olhos. Devido à forte chuva com raios, não conseguimos fazer a caldeirada, então tentamos nos proteger com o que dava, né? Gente, a chuva foi tanta que os meninos pegaram a canoa, a outra canoa que a gente estava, tiraram e botaram ela assim, escorada na árvore, para a gente se proteger um pouco da chuva. Foi muita chuva, gente, eu até estava me tremendo de frio e raio, estava dando bastante raio. Claro que a gente não filmou essa parte para vocês, né? Por conta do raio, com medo do raio cair na gente. Mas é isso aí. Agora a gente vai olhar a malhadeira. A gente trouxe até caniço só para pescar. Só que como choveu, não deu. Vai ficar para a próxima vez a pescaria de caniço. Vamos, deixa eu aguardar mais um. Uhum. Deixa eu aguardar mais uma subidazinha aqui que eu vou trazer vocês aqui para. Uhum. Vou pegar a sardinha de caniço, gente, na próxima. Gente, vamos começar a olhar as malhadeiras agora. Caraca, tá cheio de pau aqui. É verdade, a chuva que fez isso aí tudo. É cheio de galho mesmo, né? Olha, cara. Não tinha nem uma piranha. Tem uma piranha aí também. Presta atenção aí que a piranha é foda. Aqui é um acará, gente. Um acará. Agora essa piranha aqui eu tô com medo. Quer tirar aqui no tunel pra mim? Falei que foi jacaré que acabou ali. Ó. Foi a. Jacaré bagunçado. Será que a piranha pra não sair tirar? Daí. A piranha, tu faz isso, ó. Quando tu for tirar a piranha, segura ela aqui, tu mete o dedo daqui na garganta dela aqui, ó. E tu só faz isso, ó. Uhum. Mais fácil, né? A curimatã. E daí o jacaré acabou com a bagunça a malhadeira. Tchau, logo. Nossa, isso aqui facilita tanto, né? É mesmo, por causa dessa galha dele aí. Vai pedir um sai. Ó. A gente vai levar, né? Hum? A gente vai levar. Não, tu vai puxando isso, eu vou só limpar. Não, a curimatã a gente vai levar. Ah, é? Porque tem pescador que ele abandona o material lá, se cai uma árvore por cima, ele abandona. Só que aquela árvore ali, aquela malhadeira vai matar muitas vidas, entendeu?
Vai matar muito peixe e não vai servir de nada. Então é melhor você tirar. Vai dar prejuízo para ele, né? Senão não vai poder reproduzir o peixe. Prejudica ele e prejudica os outros também. Não prejudica nem tanto ele, que, né, que ele, o pescador que é pescador, ele não faz isso aí, né? É, por exemplo. Mais uma cará. Charlie, eu vou matar a vontade de comer jiju. Jiju. Olha, Charlie, eu comia muito esse peixe quando eu era criança. É o jiju. O jiju. Vou levar pro juju. É o jiju, vou levar pro juju. É um jiju, vai comer o outro. É. A apelido do meu irmão é jiju por causa desse peixe. Tá bom. Jaraqui. Vai, Guta. Jaraqui. Levou para debaixo do... Para debaixo do... do olha o tamanho desse, mano. Do marajá. Cadê o pica-pau? Já perdi. Emprestou, hein? Caraca, louco, esse daqui é top. Tá grandão. Ela sai para onde ela deixou o pica-pau dela. Esse daqui é bonito. E tá lá naquela árvore vendo lá em cima. Tem outra aqui. Tem dois, olha o outro embaixo aí, ó. Olha o outro embaixo. Pega, vai me ajudando aí, puxando também. Se for esperar até por dentro, a gente passar o dia todo aqui. Eu pensei que tivesse uma malha cada um, hein? Que nem aquela. Que nem aquele meu vídeo, Charles. Rapaz, que eu tinha demais, hein? Eu disse, mas rapaz, eu sabia que ia pegar tudo esse dinheiro aqui, pô. Piranha. Olha, pega esse piranha. Uma curimatã, se eu não me engano. Eita, cuidado. Ah, não, já era aqui. Mas ela veio de boca no meu rumo, tá? Eita. Ai, bicho bravo. Cara, que tem força, né? Cara, aqui é bicho bravo. E esse daqui tem o dentezão molado. Né? Ei, vai não, né? Não. Não. Piranha? Tu quer, amor, piranha? Não, tá pequeno ainda. Tá pequeno? Pode ir pra ver, né? Pode. Foi. Deixa eu tirar um daqui logo. Qual? Tá. Aí, o... Cadê o que tu vai tirar pra ele? Deixa eu tirar essa piranha aqui. Piranha e um parque. Olha, rapidinho. Já dá pra tirar um centro. Eita. Ah. Já tá craque pra tirar um centro? Um centro? É. Acho que sim. Quando eu tiver dando gera aqui, eu vou mandar tu vir pra cá pra tu tirar a peixe. Aham. Da malhadeira. E olha quem apareceu. Piranha, caju. Vai querer ela? Não.
Tá cheio de água aqui na canoa, capaz de me dar uma mordida. Hã? Do jeito que tá cheio de água aqui na canoa, capaz de ela me dar uma mordida. Pra jogar, né? Uhum. Filma aí na proa da canoa. Pra ver o tanto de peixe que já tem. Olha aí, gente. O tanto de peixe que já tem. Tem cará, tem jaraqui, tem uma curimatã. Desse jeito estamos indo. Caraca, né? Vem falar aqui comigo já. Dois. Mais um trem. Aí, prestei, pega aí. Saiu um, foi? Não, só tinha um. A outra é folha, né? E o outro, uma piranha, duas piranhas. Né, como é que tem piranha pra caramba? Chegou uma hora dessa. Uma coisa daquelas chidauazinhas, essa daqui branquinha, grandona. Elas são boas. Já tirei, né, Tunel? Tá perdendo pra mim. Tô, não, aqui eu tô tirando piranha. Hein? Ó, pessoal, nós estamos aqui numa canoa aqui que ela tá metendo um bocadinho de água. Mas essa é. Isso que é bom. É a vida do pescador. Canoa do pescador não é 100%. 100% com o negócio não, porque tem uns que já usa o buraco na canoa que é pra botar o peixinho vivo pra pegar tucunaré. Quando é na pescaria de tucunaré, o pessoal abre no cantinho pra, pra água ficar tanto tempo trocando a água. Esse papagaio aí é aquele, é o curicão. Curicão. É, ele é aquele da cara amarela. Que tem o cacau, né, que o pessoal chama, que é o cara vermelha, né, o cabeça, testa roxa que fala. Aí esse daí não, essa aí a testinha dele é amarela. Aí chamo de curica pra esse daí. Olha, piranha. Tu quer a piranha, o pacu ou o jaraqui? O jaraqui. Que é meu treino. Olha aí como é que tá aqui no só no cantinho. Pô, ainda bem que a piranha foi embora, mas ficou outra. Ficou o maiorzinho. Aqui. Parou de chover, gente, graças a Deus. Esses pinguinhos que vocês estão vendo aqui é só que tá nas folhas que estão caindo. Das árvores que já tá caindo. É. Essa aqui então, vai na chave. Piranha, mano, tu vai querer? Não, né? Graudão, né? É, deixa o papai também. Vou matar ela aqui. Corta a boca, não. Ó. Deixar o gera aqui pra Tatiana tirar aí. Agora vai ser só gera aqui. Quando tu pegar centro, tu me chama. Dessa no jaraqui é bom quando dá no cuiu, mano. Que o cuiuzinho chega a pegar em bola na malhadeira, que meu amigo, já dá uma raiva de tirar cuiu, né? Ele mesmo. Cuiu porque ele faz o. Ele faz do pavio da malhadeira, pô. Tá craque já, né? Tá vendo? Aprendeu, tô falando pra ti que ela aprendeu. Ela não quer mais outra vida mais. Quiserem me contratar para tirar jaraqui da maladeira? Eu ia te dar esse centro aqui para tu tirar. Aqui tem um centro. Centro? É. Olha como é que tá aí. Para ver se a mulher tá craque mesmo. Bote aqui. Olha. Tem um centro para aí. Deixa eu só segurar essa piranha aqui pra ela não bagunçar aqui. E agora bora lá nós dois. Caraca, falando agora. Vai, calma aí, valendo. Já? Já. Eita!
Ih, não acredito. Quer sair o peixe. Perdi por um segundo. É, disse que tava craque, né? Quase profissional, amor. Um dia ainda chego, 20 anos de experiência. Até lá tem aprendido muita coisa, né? Aprendi, rapaz, com um ano o cara sabendo trabalhar, um ano tu. Eu acho que menos do que isso, tu aprende rapidinho. Tu tá pensando que eu aprendi com um ano, dois anos, três anos isso aqui? Aprendi nada, só o cara só me ensinou uma vez isso aí. Mas foi treinando, só uma. Errando, aprendendo. Pra tirar a piranha, eu não sabia tirar a piranha também, esse negócio de tá assim. Rapaz, eu tinha maior medo mesmo, quando a piranha caía, tinha que cacetar a piranha pra poder tirar ela. Tá aquele negócio. Hoje eu tiro a piranha viva e jogo fora e não. Sem correr risco de ela me morder. Tudo a gente vai pegando. Um tempo o cara vai pegando a parte. Uhum. Às vezes não carece nem uma pessoa te ensinar, a pessoa, às vezes o tempo mesmo ensina a gente. Eu não gosto de tirar peixe assim não, da malhadeira assim como eu estou aqui não. De frente? Não, assim sentado. Ah, é? Tu gosta eu nem pé? Eu acho ruim, eu fico em pé, porque em pé fica mais fácil pra tu esticar o tamanho da malha, a altura da malhadeira tudo. Aí se torna mais fácil. Uhum. E tua cama, a malhadeira todinha, tudo no jeitinho, dentro da cama. Cadê o... Porque no rio é uma coisa, né? É. E agora no Igapó a outra por causa do galho, tem muito galho também, folha, essas coisas. E em pé tu vai sacudindo, vai caindo. Rapaz, vai dar uns 4 jaraquias, né? É. Esse lance aqui é muito bom de cara pra matar jaraquias. Pode ver que deu do começo ao fim, né? Quase, né? Jaraquias, é. Não, quanto mais agora vai passando, vai ficando mais escuro ainda. Gente, esse foi o tanto de peixe que a gente pegou, olha só. Deixa o Charles virar aí pra vocês verem. Pegamos jaraqui, curimatã, cará. Pegamos até uma piranha e um tucunaré. E já dá pra fazer o almoço, a janta, frito, cozido, assado, do jeito que a gente quiser. Né? Ainda mais eu, que sou apaixonada por jaraqui. Jaraqui de qualquer jeito, frito, cozido, assado, tudo é gostoso. E eu quero agradecer também o nosso amigo Natanael, que convidou a gente para essa pescaria. Teve chuva, mas graças a Deus deu tudo certo no final e conseguimos pegar bastante peixe, como vocês viram aí, né, Natanael? É isso aí, pessoal. Aqui nossa aventura foi do começo ao fim, mas foi começo de chuva e terminou em chuva. Então... A gente, a nossa produção de hoje foi essa daí com a Tati, né? Bastante peixe, como ela mesmo está falando aí, bastante peixe graúdo, como jaraqui, curimatã, pacu, tucunaré, cará branco. Então, essa minha área aqui, ela é porque assim, ela ainda está, ainda, como a água está custando encher, né? Está parada, quase parada. Então ela está custando bastante, mas já era para estar tá bastante água aqui e a produção aqui fica melhor. É uma área boa essa área aqui, ó, uma área boa demais. Só que pelo atraso da água, como está atrasada a enchente, aí nós estamos aqui, mas está devagar, mas mesmo assim a produção está boa. Foi ótimo para mim, foi maravilhoso. É. E é isso, gente, não esqueçam de curtir o vídeo, comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo, compartilhar porque isso me ajuda muito na divulgação do canal. E se você é novo por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificações. Ah, e outra coisa, não esqueça de ir lá visitar o canal do Natanael, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.